Quem que é? Quem que é que tá ali? Olha lá, ó. Vamos dormir? Vamos? Vamos dormir? Vamos dormir? Vamos? É, você depois de tomar TT é dormir, não é? Não? Eu não quero esse barrigão aí. Cadê o barrigão? Você fez cocô? Você fez cocô? É? O cocô tá aí na barriga? Tá? É? Cadê o nariz da Clara? Ah, que linda! E a boca? Opa! Cadê a orelha? Cadê a orelhinha? Cadê o chulé da Clara? Ah, esse é o chulé do papai! É, o chulé do papai! E o da Clara? Cadê o chulé da Clara? Cadê o chulé? Aonde? É, tá lá fora? É mesmo? Manda beijo então, já. Que chulé! Que chulezão é esse? Cadê a mão? Cadê a mão da Clara?